E eu acho que Deus já deu rata bem do espaço. Então não será pesar. Acho que Então não será pesar já da hora. não. Não, estava não, mas eu já não estou com outro espaço. Então dia dia muda se acha muito trabalho ter. Чому вже пора до хати? Що ж забирай, Іваську, тобі вже Анатолій до хати пора. Слухай, ти вже схарив. Ростик, твою ж мать! Ростик! Ростик! Ростик!